Bom dia, meu canal. Bom dia, não sei nem que hora que você vai ver isso, né? Vamos vir aqui para baixo um pouquinho, ó. Acompanha aí então comigo, quer ver? Tô cortando o endocarpo do coco. Esse coité do coco seco que eu prometi fazer uns cabos de faca. Já há tempos que eu quero trabalhar com esse material, queria experimentar e fazer uns cabos de faca. Beneficiar o material. Aqui é o seguinte, ó. O material chega aqui. Assim, ó. De 10h30 às 11h30 na Alto Japa, Avenida Raja Gamalha, 2760, no Santa Lúcia. Os cacos, né? E sai daqui dessa máquina. Assim, ó. Aqui o jornalismo é feito com a sua colaboração. Combine com a net e ganhe as tiras. Tá vendo? Ele vai tomando esse padrão de tiras. E aí sobra um tanto de caco também, né? Dos recortes. Tipo... Como o material é muito nobre, muito bom, eu vou tentar recuperar um pouco desse caco aqui. Tá bom? Opa, esbarrei você aí.
então. Aquela lá já tá toda beneficiada. Tem um outro processo mais pra frente ainda. Vou te mostrar também. Você continue acompanhando aqui nesse canal. Arroba Faca Forte, indique para as pessoas, para os seus amigos. Uma cutelaria, digamos assim, bem puro sangue mesmo. Tudo é feito aqui dentro da minha oficina. E tudo muito baseado naqueles três princípios: ecologicamente correto, socialmente justo e economicamente viável. Daí até aqueles comentários que a gente viu sobre se a faca não é cara, né, se a faca é barata é porque não é boa. Mas se a faca é cara, não vende. É o dilema, esse é o dilema de enfrentar o mercado. Esse é o dilema de encarar, esse é o dilema de colocar sua arte no teste. O teste é este. O grande teste é este, encarar o mercado. E muita gente tá com muito mimimi e, digamos assim, no meu ponto de vista, no meu modo de ver, a internet já quebrou paradigmas que muita gente tá tentando segurar dentro da internet. Como por exemplo, não pode postar link dentro do meu grupo de WhatsApp, porque o link não agrega nada ao grupo. E essa aí é uma outra série de regras que vão se impondo dentro da internet, dentro dos grupos de WhatsApp que a gente atua. Ou dentro dos grupos, os grupos de Facebook são mais abertos, né? E aí já se começa a partir, as pessoas já começam a partir para os aplicativos, né? Que é o específico. E mesmo assim, perceba que o YouTube continua sendo, em matéria de vídeos, a referência. Então é por isso que a gente está aqui. E a gente fala bastante, assim, e não faz aqueles vídeos editados. Por quê? Porque a realidade da cutelaria e da arte da cutelaria, ela não é editada. Eu não posso pular etapas, eu não posso acelerar. Se eu acelerar aqui com essa máquina, ela arranca meus dedos. Se eu pôr uma luva, me rouba a sensibilidade necessária para trabalhar esse material aí. Esse material endocarpo de coco, o coité duro do coco, ó. Serão facas exclusivíssimas e não serão baratas, mas também não serão caras. Então, deixa eu falar aqui, o que é bom não é caro. E a gente que está preparado para enfrentar o mercado, a gente não vai botar preço exagerado. Eu vi alguém comentou assim, tem uns cuteleiros aí que, pelo amor de Deus, os preços deles são exorbitantes. Tudo bem, eu concordo que possa até haver, né? Eu tenho certeza que tem mesmo, né? Esperando pegar aquela pessoa desavisada. Mas o bom de negociar cutelaria, negociar arte, é negociar com quem entende. Quem entende, paga bem pago, né? Quem entende, busca de longe. Agora mesmo eu mandei faca para Roraima. Olha onde é que tá Roraima. Sabe quanto que custou uma faca para mandar para Roraima? R$155. Aí... é o que eu digo, o Correios, né, agora mudando, enfiando um assunto no outro para encerrar o vídeo. Os Correios, sim, os Correios é um assunto que a gente deveria estar debatendo nos grupos de WhatsApp, nos grupos de Facebook,
É, e como eu disse, quem está partindo já para os aplicativos, logo logo criaremos um aplicativo da cutelaria. Por quê? Porque a cutelaria está dentro da sua casa, no seu dia a dia. Uma faca boa, de qualidade, facilita seu dia demais na cozinha. Você não tem ideia. Vamos ficando por aqui, né? 11 minutos? Ah, tá bom demais. Falou que não pode encher o saco muito assim do pessoal também, não. Senão o pessoal fica magoado, né? Com tanta prosa ruim. Mas aí, ó. Vem junto comigo. Espero que não tenha direitos autorais nesse vídeo, né? Porque o Raidão comeu de concha aí. Ih, ontem fala mansa na praça. Não, não é bom demais, né, Milton Campos? Obrigado aí, prefeito!